Olá, seja muito bem-vindo às lives de hoje. Já se inscreva-se no nosso canal e deixe o like. Confira algumas lives de hoje, terça-feira. Se caso faltou alguma, deixe aí no comentário. Lembrando que hoje tem a gravação do DVD de Thierry com participações Léo Chaves, Marília Mendonça e Gustavo Lima. Inscreva-se no nosso canal e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Hoje também tem a live Teresa Cristina no Instagram. E também tem a live Modão no bloco de admiração. Deluto canta os sucessos Leandro e Leonardo. Essas são as lives de hoje. Se caso faltou alguma, deixe aí no comentário.